Tem quatro processos, 48.500, 3384, 2011, 79 e 3432, 2012, 18. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à terceira revisão tarifária periódica da Companhia Sul Paulista de Força e Luz, a CPFL Sul Paulista, bem como para o estabelecimento dos limites dos indicadores de continuidade DEC e FEC dos conjuntos da referida concessionária para o período de 2013 a 2016. Diretor relator, doutor Romeu Donizete Rufino. Aqui é um processo, então, semelhante ao anteriormente relatado, da Santa Cruz. Então, como dito, da Companhia Sul Paulista, tem a mesma data de aniversário, 3 de fevereiro de 2012. Também estamos aqui processando a revisão com atraso pelas razões já comentadas no processo anterior. Foi instruído também da mesma forma, com a parte da proposta de revisão consubstanciada na nota técnica também da SRE 011, também a parte dos limites DEC-FEC instruído lá pela SRD, no meio da nota técnica 142, também 2012. Esse é o resumo aí do voto. Passo à fundamentação. Então, conforme detalhado na nota técnica da SRE, a revisão tarifária da CPFL Sul Paulista conduzirá a um efeito tarifário médio para os consumidores da distribuidora de menos 4,12%. O reposicionamento tarifário calculado foi de menos 2,25%. A esse reposicionamento foram adicionados componentes financeiros, que corresponde a 0,56. Foram também subtraídos componentes financeiros, incluído no reajuste tarifário do ano anterior, correspondentes a menos 1,70%. Essa movimentação tarifária, então, levou a esse efeito já mencionado de menos 4,12%. Aqui tem a mesma tabela parecida que tinha aquela distorção lá do Santa Cruz. Então, para o A2, perceberá menos 6,83, A3, A5,32 positivo, A4,142, baixa tensão residencial e baixa renda, 7,54 menos, né, positivo, baixa tensão rural, menos 2,72, demais classe do baixa tensão, menos 7,63, finalmente, iluminação pública, menos 3,16. Também na sequência vem aquela tabela que decompõe o IRT, parecido com o anterior, ou seja, o conjunto dos encargos contribui menos 2,03%, transmissão 0,87% positivo, aqui a compra de energia tem um efeito positivo, mas também baixo, 0,54%, o conjunto dos itens da parcela B, menos 2,71, que leva o efeito aqui, depois de aplicação do subsídio tarifário também de 1,08, que leva o reposicionamento econômico para menos 2,25. Aí, incluindo e retirando os financeiros, chega aos menos 4,12. Que a parcela, no que se refere a CCC, é a mesma comentário que foi feito para o anterior, né, a redução significativa em função da redução da cota CCC para o ano 2012. Depois tem aí uma tabelinha que mostra como é a composição dos contratos, né, de compra de energia pela CPFL Sul Paulista. Não tem nada aqui muito relevante. Depois tem a parcela B, a mesmo comentário que foi feito com o anterior vale aqui, ou seja, uma redução do OC. E depois tem os quadros aí, os gráficos, né, que mostra tarifa sem contributos, também tem uma participação aqui similar à anterior. Os componentes financeiros também, aqui é de menor tamanho, menor relevância que o da Santa Cruz, tem aí a composição no item 19. Aí tem o mesmo comentário que o subsídio passou a fazer parte da estrutura tarifária, estou no item 20. Também tem a mesma coisa do componente financeiro lá do manual de controle patrimonial, que tem também
está sendo tratado de maneira provisória, depois será definido quando tiver o regulamento que disciplinar a questão. Componente financeiro não aceito. Aqui tem uma situação semelhante também ao que eu já comentei para Santa Cruz, não vou repassar por todo ele, que é um comentário parecido. Bem, depois tem o fator X, também é a mesma coisa, nesse momento definido o PD do fator X, que no caso aqui da Sul Paulista é de 0,79. A trajetória dos custos operacionais, o componente T, que aqui foi no limite de 2%, é que ele tem o limite daquela trajetória de 2%, o que leva o fator X, o somatório do PD e do T, a 2,79. Da mesma forma, ainda tem o Q, que será oportunamente definido. Bem, a questão de como praticar o resultado dessa revisão nos próximos IRT, também estou lá no item 36, é semelhante ao que já foi, é mesmo comentário válido aqui, o que eu já fiz para Santa Cruz, né, não tem nenhuma diferença. Com relação aos limites de ECFEC, também tem aqui, a empresa só tem dois conjuntos, estou lá no item 43, os dois conjuntos têm aí a trajetória que foi proposta tanto para o DEC como para o FEC, e o gráfico do item 45 mostra então como a empresa vem apurando. Aqui tem um patamar de apuração um pouco mais alto que a da Santa Cruz, tem uma trajetória aqui do limite e uma proposta que será discutida no âmbito da audiência pública para o período 2013 a 2016. Esse é o resumo aí da fundamentação. Passo ao dispositivo. Do exposto, com base no documento constante dos processos, voto pela promoção de audiência pública no período de 4 de outubro a 12 de novembro de 2012, com sessão ao vivo presencial no dia 7 de novembro de 2012, na cidade de Itapetininga, São Paulo, com o objetivo de obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão tarifária da CPFL Sul Paulista, relativa ao terceiro ciclo de revisão tarifária, com proposta de reposicionamento de menos 2,25, que após adicionar os componentes financeiros do exercício e subtraídos do ano anterior, representa um efeito médio para os consumidores de menos 4,12%. Também propõe aqui o estabelecimento dos limites dos indicadores de DECFEC, conjunto da referida concessionária para o período 2013 a 2016. É o voto. Ok, em discussão? Nenhuma novidade nesse também? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Eu decidi para a promoção de audiência pública entre 4 de outubro e 12 de novembro de 2012, com sessão vivo presencial em 7 de novembro de 2012, na cidade de Itapetininga, em São Paulo, com o objetivo de obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão tarifária da CPFL Sul Paulista relativa ao terceiro ciclo de revisões tarifárias, com propósito de reposicionamento de menos 2,25%, que adicionados aos componentes financeiros representa menos 4,12% de efeito médio para os consumidores, bem como estabelecimento dos limites de indicadores de continuidade de DECFEC conjuntos da referida concessionária para o período de 2013 e 2016.